Você capturou a Zona A. Você perdeu a Zona A. Nós expulsamos a fugir. Você capturou a Zona A. Você perdeu a Zona C. Perdeu a Zona A. Abateram sua amiga. Você capturou a Zona A. Você perdeu a Zona A. Você capturou a Zona C. Você perdeu a Zona C. Você capturou a Zona A. Ah!
Você perdeu a zona A.